الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Em nome de Allah, louvado seja Allah e que a paz esteja com o mensageiro de Allah. Ashhadu an la ilaha illallah. Shahadatan narju min Allah ta'ala wa nas'aluhu an nalqahu biha. Wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu. Testemunho que ninguém merece adoração exceto Allah. Espero e rogo a Allah que esse testemunho seja a nossa última palavra neste dunya. E testemunho que Muhammad é servo e mensageiro de Allah. Arsalahu Allah ta'ala bil huda wa din al haqq li yudhhirahu 'ala ad-din kullihi wa law kariha al-kafirun. Allah subhanahu wa ta'ala enviou o profeta Muhammad com a melhor orientação e com a religião da verdade, a fim de que a sua religião supere todas as outras religiões, mesmo que a maioria não deseje isso. Allahumma ihdina wahdi bina innaka tahdi man tasha'u ila siratin mustaqim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Todos os louvores são para Allah subhanahu wa ta'ala. Estamos aqui para fazer um bom uso de mais uma oportunidade. Oportunidade esta que muitos gostariam de ter, mas não tem. E só podemos concretizar as palavras de Allah. Dhalika fadlullah yu'tihi man yasha. Allah favorece a quem quer. E nós rogamos a Allah subhanahu wa ta'ala para que nos favoreça sempre com as melhores das mercês. Estimados irmãos, queridas irmãs, vamos acabou de dizer o irmão aqui que o tema é surpresa. Na verdade, não é uma surpresa do tipo, uma coisa que vocês não sabem. Eu até mudei de ideia. Comecei a pensar, que tal deixar os irmãos sugerirem. Eu vou apresentar aqui dois temas, vocês escolhem um. Um deles vai ser o nosso assunto. Tudo é tafsir. Vamos fazer tafsir hoje, inshallah. Escolham vocês entre a Surat al-Ikhlas e a Surat al-Duha. Qul huwa Allah e o Duha wa al-Layl idha saja. Qual é a sura que vocês querem que eu interprete com a permissão de Allah? Vamos levantar as mãos o Duha. Quem está a favor do Duha? Podemos baixar. Qul huwa Allah. As tantas vocês apontam a duha porque é longo, é uma maneira de manter muito tempo aqui. Eu estou a ver isso. Mas ao contrário, pode ser que Qul Hu Allah leve mais tempo. Tudo bem, entre duha e Qul Hu Allah, vamos ver em termos de matéria islâmica, okay, que nós devemos dar prioridade. O duha fala de biografia. Surat al-Duha é biografia, é uma parte da vida do profeta Muhammad alayhi salatu wassalam que está a ser descrita. Qul huwa Allah é teologia, é tawhid, é monoteísmo. E monoteísmo é em primeiro lugar. Então vocês estão vencidos, vamos com Qul huwa Allah. Vamos dar prioridade ao monoteísmo, a tawhid, que está a fazer falta não só aos não-muçulmanos, mas também aos próprios muçulmanos. Estamos juntos? Não vou ser injusto para convosco? Não. Tudo bem. Então, vamos, de uma forma abreviada, fazer a interpretação do Surat Al-Ikhlas, ou o capítulo número 112 do Alcorão. Primeiro, esta sura é composta de 4 versículos. 4 versículos curtos, mas muito pesados no significado. Muito pesados no significado, muito fortes no conteúdo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Estas são as palavras do capítulo 112. Este capítulo foi revelado, pelo conteúdo nós entendemos que foi revelado em Meca, no primeiro período da revelação, nos primeiros 13 anos da pregação do profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Acreditem, irmãos, este sura, este capítulo, tem muita coisa a nos ensinar. É muito rico. E nós vamos tentar, até onde Allah nos facilitar, explorar essa riqueza, essa muita coisa que está nesta sura. E desde já rogamos a Allah subhanahu wa ta'ala que nos faça entender, nos facilite e saímos daqui beneficiados. Os primeiros 13 anos de pregação do profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam em Mecca foram anos de perseguição. Foram anos de perseguição. Uma perseguição não apenas física, corporal, mas uma perseguição até psicológica. Foi uma fase de desafios. No meio de um povo que estava acostumado à idolatria. Só dentro da Kaaba e em seu redor haviam cerca de 360 ídolos. Dentro da Kaaba e em seu redor. Sem falar de toda a cidade de Meca. Dentro da Kaaba e em seu redor chegavam cerca de 360 ídolos. E esta sura, o seu assunto é contra a idolatria. A primeira coisa que o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam pregou no seu povo foi o monoteísmo, a unicidade de Allah, para que o seu povo deixasse de adorar ídolos ou qualquer outro ser e passasse a adorar somente ao Criador do universo, Allah subhanahu wa ta'ala. Neste processo de pregação, o profeta Muhammad a.s. encontrou inimigos. Alguns eram familiares diretos, outros eram inimigos das tribos que existiam dentro de Meca, outros até eram pessoas que saíam, viviam fora da cidade de Meca. E a maior parte deles eram pessoas adultas, eram pessoas mais velhas que o profeta Muhammad. Apesar de 40 anos ser uma idade suficiente para a pessoa ser considerada adulta, os mais velhos, as pessoas de Meca chamavam o profeta Muhammad de jovem. Eles diziam que nós não vamos aceitar que um jovem esteja à nossa frente, seja nosso dirigente. Yatahaddathu an-nasu anna shuyukha Mecca taqudaha shababuha. Tem lógica dizer que os mais velhos de Meca são dirigidos pelos seus jovens? É assim que eles diziam. Então, o maior desafio dos Quraishitas, ou seja, a coisa que mais complicava a eles, é que todos os argumentos que eles apresentavam contra o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Jibril descia por ordem de Allah a trazer versículos que destruíam esses argumentos. Tudo que os mais velhos diziam, este jovem conseguia neutralizar. Até chegarem ao ponto de reunir entre si. O que é que fazemos agora? Tudo que a gente fala, ele consegue refutar. E com lógica. Não temos mais argumento. O que fazer? Até chegar-se a esse ponto de se sugerir a morte dele. Então, a única maneira é só matar este jovem. Quer dizer, além de nos derrotar, estamos a nos envergonhar. As pessoas lá fora começam a pensar que
Os mais de Meca perderam o raciocínio. Então, reuniões não acabavam, sessões fechadas, a portas fechadas, entre eles. E numa dessas reuniões foram convidados os mais velhos, aqueles que não saíam de casa. O assunto já está num ponto que todos temos que fazer parte. Agora, papá, o que é que diz? Muhammad está a nos dar dor de cabeça. As palavras que ele diz, nunca ouvimos, e são palavras que nos penetram. Não temos como. Qual é a sugestão? Aí saiu a opinião de alguns. Disseram, sabe, o nosso grande problema com Muhammad é o único Deus. Nós temos muitos deuses. Ele apenas nos chama para um Deus. Esse aqui é o maior problema. Não é o comportamento de Muhammad, que Muhammad sempre foi boa pessoa. Eles mesmos testemunhavam. Nós temos aquela passagem da Sira, da biografia do profeta Muhammad, em que os próprios Qurayshitas chamavam o profeta Muhammad, antes da sua profecia, chamavam a ele por As-Sadiqul Amin, o verdadeiro, o fiel. Então, como é que o verdadeiro hoje é desmentido? Como é que o fiel é desconfiado? Não faz sentido. Nós já demos títulos a este jovem que não tem como a gente desmentir o que ele diz. Então, o nosso maior problema é que ele nos chama para a unicidade. Nós estamos acostumados com a tradição dos nossos pais, nossos antepassados, que eles sempre tiveram muitos deuses. E os deuses são esses ídolos. E mais outras coisas. Outros adoravam astros. Agora, como acabaram com o problema de um Deus que nós nem sabemos como é que é, onde é que está, e ele apenas está a reivindicar que receba a informação desse Deus. Então, um deles, que para eles era o mais inteligente, disse, sabe, eu já tenho solução para este problema, de uma vez para sempre. A solução é perguntar ao próprio Muhammad sobre a origem desse Deus, de onde surgiu, e de que coisa é feito esse Deus? Amin Dhahabin Hua é um Deus feito de ouro? Ou é de bronze? Onde é que ele está? Por que não se apresenta? Ele sempre diz, Deus me falou, mas nunca traz esse Deus para apresentar a nós. Então vamos fazer essas perguntas a ele. Nós temos a máxima certeza que ele não vai responder. Porque para eles, Muhammad é o quê? Kadhab. Era um mentiroso. Inventou suas coisas e quer, tanto com elas, ser o mais da sua tribo, da sua terra. Aí todos saíram em concordância. É verdade, essas perguntas vão servir para acabar e calar com Muhammad, alayhi salatu wassalam. Então foram escolhidas três pessoas eloquentes, pessoas que falavam bem a língua árabe. Porque outra coisa que eles reconheciam é que o profeta Muhammad era muito fluente, muito bom na língua árabe. É tanto que existe um hadith onde o profeta Muhammad alayhi salatu wassalam diz: Ana afsahul arab wa la fakhr. Eu sou o mais eloquente de todos, que falaram a árabe, a língua árabe, dos primeiros aos últimos. Ninguém vai falar um árabe puro e bem falado mais que o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. E ele explicava porque dizia que eu fui educado, eu cresci na família mais eloquente, na família árabe mais eloquente, Banu Sa'd bin Bakr. Eu cresci nessa família. Porque os árabes tinham esse costume de enviar as crianças para fora, porque vocês sabem que a cidade é corrompida, mesmo em termos de linguagem. Nós que estamos aqui na cidade não falamos bem as coisas. Há a junção de palavras, há muito calão, há muita gíria, há muita linguagem. Assim, às vezes juntamos inglês, como é tudo bem, nice, como é que vai, maninga, essas coisas todas. E só entre nós nos entendemos. Nós até podemos falar três línguas de uma vez, numa única frase, e nos entendemos. Eu posso dar exemplo, né? Um exemplo. Quando você fala, agora estou no Maputo, se fosse na Nampula, eu punha Macua, português, árabe e inglês ao mesmo tempo. Mas nós conseguimos fazer isso. Então os árabes não estavam a gostar disso, porque eles tinham medo de o quê? De a sua língua se perder.
Então, enviavam suas crianças para fora da cidade, onde só se fala o árabe puro. Então, o profeta dizia que eu cresci numa tribo assim. Então, ninguém fala melhor o árabe do que eu. É claro que o profeta não fala por si. Essas eram informações que vinham de Allah. Porque ninguém vai garantir. Eu falo melhor português no meio de muitos que estudaram. Tem que haver uma, não é? Uma autoridade que diz isso, competente. Então, Allah lhe disse que depois de você, aliás, acima de você, ninguém fala. E é verdade. Ele era o melhor na língua árabe. Vejam que o melhor livro, ou seja, o livro mais eloquente, foi revelado para ele. Tudo bem, então, os curaxitas tinham em conta isso. Sabiam que não vamos enviar alguém que chegando lá começa a gaguejar, depois fala mal. Não, temos que enviar pessoas que falam bem o árabe. Escolheram três senhores, e desses três senhores, os mais inimigos dele. Um deles era Ibn al-Mu'ayyid, um senhor que sempre que pudesse insultava o profeta Muhammad alayhi salatu wa sallam. E então, onde é que vamos? Para a casa dele? Não. Primeiro vamos para a Kaaba, porque o profeta Muhammad alayhi salatu wa sallam, a todos os dias estava ali na Kaaba a fazer salat, assim de lado. Na presença dos ídolos, mas ele sempre arranjava um lugar ali para fazer o seu salat. Os homens saíram do local da sua reunião, os três selecionados, e foram em direção à Kaaba, e naquela altura o profeta estava a sair da varanda da Kaaba para casa. Encontraram-se no meio. Aí aquele senhor dizia, Ya Muhammad, eles tratavam por Ya Muhammad. Só que o profeta ficou surpreendido, porque a esperança deles é que os curaxitas pensassem cada vez mais, refletissem e chegassem à conclusão de que a verdade estava do lado do profeta Muhammad alayhi salatu. Era a preocupação deles. É tanto que, em algumas vezes, o profeta Muhammad alayhi salatu salam dava prioridade a esses curaxitas, a esses descrentes. Deixava os crentes à parte para tentar dizer alguma coisa aos descrentes, na esperança de que eles podiam aceitar o Islã. Então, quando ele viu aquele, entendeu que estes foram delegados, talvez é desta vez que vão aceitar o Islã, mas era o contrário. Aí lhe surpreenderam, Ya Muhammad. Sabe como é que são pessoas delegadas, né? Às vezes já nem mencionam o nome da pessoa que lhes delegou. Não dizem que eu fui ordenado, não. O chefe é ele. Isso é notável, mesmo. Não vou chegar a esse lado. Muitos, quando são delegados, já esquecem o seu superior. Eles é que são superior. Assim que encontraram o profeta Muhammad alayhi salatu wassalam, disseram o quê? Ansib lana rabbak, sifhu lana. Prestem atenção. Ansib lana rabbak, sifhu lana. Queremos conhecer a genealogia, a origem do teu senhor. E queremos que você faça a descrição agora. Descreva o teu senhor como é que é. Já falamos muito, lutamos muito, agora não adianta. Descreve lá como é que é esse Deus. Aí o profeta Muhammad alayhi salatu wassalam ficou calado. Calado, absolutamente calado. Sabem por quê? Porque ele não sabia como é que Allah é. E aqui nós já aprendemos, ainda não começamos com o tafsir. Estamos a descrever o quê? O ambiente. Estamos a tentar buscar as causas. Estamos a tentar contextualizar este acontecimento. Logo de princípio, nós aprendemos uma coisa. Se alguém fizer uma pergunta sobre Deus, seja na faculdade, às vezes os professores da faculdade, os docentes, lançam perguntas, dão um trabalho sobre religião. Toda pergunta sobre Deus, não responda sem certeza, não responda sem versículo ou hadith. Não sinta vergonha de dizer que não sei. O profeta aqui está calado, com medo de falar sobre Deus o que ele não sabe. O Alcorão diz: "Wa la taqulu 'ala Allahi ma la ta'lamun." Não falem sobre Allah o que vocês não sabem. O profeta ficou calado. Nós estamos perante um desafio onde
A tendência será o quê? Não consegue. É mentiroso. E por que que disse? Mas ele ficou calado, porque ele não tinha nem um trecho para apresentar como resposta. Ficou calado. E o silêncio dele mostrou a eles que ele não sabia. Existe um silêncio de reflexão, existe um silêncio de tipo, vou lhe dar uma troca que você não esperava. Existe um silêncio do tipo, epa, eu já estou no fim. O silêncio do profeta naquele dia era do fim. Não sabia o que dizer sobre Allah. Nós temos aí uma lição. Não use sua cabeça para falar sobre Deus. É um grande pecado falar sobre Deus, por mais que você tenha estudado a religião. Se um dia as pessoas colocarem na sua frente uma questão sobre Deus, numa matéria que você não entende, diga que não sei e vou procurar saber. Não sinta vergonha. Não sinta vergonha porque essa vergonha que você vai querer sentir hoje, devia sentir quando era criança. Porque Allah subhanahu wa ta'ala diz: Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an. Quando Allah vos tirou dos ventres de vossas mães, vocês não sabiam nada. Tudo que nós sabemos, o pouco que sabemos, é um apanhado de cada dia, acumulamos, e é isso que você sabe. Quer dizer, resta mais coisa, muita coisa resta ainda, por saber. Você vai sentir vergonha de dizer que não sei. Por isso, diz-se que la a'lam nisfu al-'ilm. Quando a pessoa diz que não sei, já tem a metade do conhecimento. A metade do conhecimento é não sei. Quando você não sabe. Quando sabe, não esconda o conhecimento. Quando não sabe, não tenha receio nem vergonha de dizer que não sei. Aqui o profeta Muhammad alayhi salatu wassalam ficou calado. Muitas vezes nós falamos assim. O silêncio significa o quê? Consentimento. Quem cala, consente. Só que aqui o consentimento seria de o quê? Não sei. Durante este silêncio, Allah subhanahu wa ta'ala enviou o anjo Gabriel com o Surat al-Ikhlas. O que é que o profeta fez? Simplesmente recitou as palavras que vieram de Deus. Não acrescentou nada. Ele apenas disse: Bismillahirrahmanirrahim. Na frente deles: Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid, wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. E ficou a olhar para eles. Agora foi a vez deles ficarem a olhar para ele, limitados. Porque eram árabes. Perceberam o que a sura diz e não sabem como contra-atacar. Simplesmente deram a volta para transmitir aos mais velhos que ficavam reunidos lá aquilo que o Muhammad disse. O que é que nós aprendemos a seguir? Aprendemos que há capítulos do Alcorão que depois do profeta, quem memorizou foram os descrentes antes dos crentes. O Qul Huwallahu, depois do profeta, quem recitou foram os descrentes. Quem memorizou foram os descrentes. Aqui não havia nada a perguntar. Eles simplesmente memorizaram, porque eram bons na memória. Isso é natural. Toda pessoa que não sabe ler e escrever, depende do quê? Aquilo que houve, reter na hora e não esquecer nada. Eles eram um povo analfabeto, iletrado. O que é que eles confiavam? Ouvir e memorizar. Eles memorizaram na hora e foram para lá. Na esperança de que a pergunta era muito forte, então também o perguntado caiu logo. Os mais velhos, à espera de que... Ah, o que é que andou? Eles só disseram: Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid, wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan. Ahad, silêncio e gelo. Toda a gente, cada um olhar para o outro. Que resposta é essa? Ah, a história passou. Agora vamos ficar com o tafsir. O que significa? Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Eu estava a tentar trazer aqui aquilo que chamam de sababun nuzul, o motivo da revelação dos versículos. Às vezes nós podemos ouvir a interpretação do Alcorão, mas vai faltar uma coisa. Em que ocasião foi revelada essa passagem? O que é que aconteceu para lá dizer isso? Isso faz muita falta para quem quer entender as coisas na íntegra. Então, a história foi essa. A história foi
Essa. Tudo bem. Qual foi a pergunta? Queremos conhecer a origem, a genealogia, as qualidades, como é que é esse Deus que você fala que é único. Nós sabemos que enquanto estivermos aqui, não veremos Allah subhanahu wa ta'ala. Essa preocupação já foi de um outro profeta, antes do profeta Muhammad alayhi salatu wassalam, que foi Moisés. No Alcorão, Allah subhanahu wa ta'ala nos fala sobre uma curiosidade que Moisés tinha. Ele disse: Arini anzur ilaika. Oh Allah, eu quero te ver. Mostre-se que eu quero te ver. Ele acreditava em Allah, não tinha dúvida nenhuma. Só que nós temos um hadith que também é muito bom neste assunto. O profeta Muhammad alayhi salatu wassalam diz assim: Laysa al-khabaru kal-mu'ayana. Ouvir não é ver. As coisas vistas são mais penetrantes do que ouvir. Ouvir não é ver. Laysa al-khabaru kal-mu'ayana. Ouvir não é ver. Vendo as coisas, você fica mais tranquilo. Então, Moisés queria ver Allah. Allah disse o quê? Lantarani. Não poderás me ver. Aqui, não. Eu sou visto só no Jannah. Aqui, não. A história é longa. A história é longa. Mas o resumo é que Allah subhanahu wa ta'ala fez entender a Moisés que o ser dele, olhando para o nosso ser, não há compatibilidade de um encontro visual. Nós não podemos ver a Deus, não estamos preparados para ver a Deus. Precisamos de uma outra recriação. Morrer, depois criados de novo, e só no Jannah. A nossa composição física e espiritual aqui no Dunya não dá para ver a Deus, porque é nesse dia mesmo que nós vamos deixar de existir. Não é morrer, deixar de existir quer dizer, não vai restar nada. Você vai se queimar. Então, ninguém já viu Deus. Agora, se alguém lança uma pergunta sobre Deus e você atreve-se a responder do jeito que você acha, o que é que você espera que as pessoas lhe considerem? Mentiroso. Nessa altura em que esta sura foi revelada, o profeta, alayhi salatu wassalam, ainda não tinha sido levado ao céu. E mesmo supondo que já tinha ido ao céu, nós temos hadiths que comprovam que o profeta Muhammad, alayhi salatu wassalam, não viu a Deus. Quando os sahabas perguntaram, Ara'aita Rabbak? Disse, Nurun, Anna Arahu, Anna Urahu. Deus é a maior luz, como é que eu veria ele? Tipo, onde ele chegou, não aproximou. Deus está mais distante ainda. E aí eles aparecem a perguntar sobre Deus, ele ficou limitado. A resposta tinha que vir do próprio Deus. E isso é lógico, isso é lógico. É que ninguém conheça ninguém mais do que esse ninguém. Ou seja, estamos aqui juntos. Vocês conhecem meu nome. Alguns conhecem até a minha proveniência, a minha terra. Outros até conhecem a minha família. Mas de todos vocês, ninguém me conhece mais do que eu me conheço. Eu não é. Ninguém aqui vai dizer que você... Não. Ninguém me conhece mais do que eu me conheço. O mesmo se aplica em Deus. Ninguém conhece Deus mais do que ele se conhece. Então, se Deus não fala de si, não fale dele, porque você só vai mentir. Quer falar de Deus? Baseie-se nas passagens onde ele fala de si. Nós falamos do ser de Deus conforme ele falou. Nós falamos das qualidades dele, aquelas que ele mencionou, do jeito que ele mencionou, sem querer interpretar, nem explicar, nem... Assim como ele falou de si, nós concordamos com isso e não temos campo para comentários a mais. Comentários faria ele e não fez.
incluindo os seus nomes. Nós não podemos dar nomes a Allah. Deixa Ele se dar e nós só vamos falar desses nomes que Ele se deu. Por isso eu dava o exemplo no Jumá de ontem, que quando você entende os atributos de Allah, você não vai se atrever a chamar Deus de Pai. Porque você procura no Alcorão, não tem um deles que se chama de Pai. Os nomes de Allah são determinados. Então, a pergunta deles é, qualifica, queremos ouvir como é que é, de onde surge, qual é a origem do seu Senhor? E a resposta é, Qul. Quando se diz Qul, significa alguém está a mandar a dizer, diz. Talvez um maluco pode dizer, diz, a se ordenar, mas uma pessoa que está racionalmente bem, não diz, diz, ele só diz o que está a dizer. Mas diz significa que alguém está a mandar. Esse alguém é esse que eles querem conhecer. Então, qul ya Muhammad, diz, oh Muhammad, diz a eles agora. Você não tem respostas, as respostas estão comigo. Diz a eles, rua, ele, esse que vocês querem conhecer. Porque aqui, a palavra rua está a representar a terceira pessoa do singular. Ele, rua, ele. A primeira coisa que vocês devem saber é sobre ele. A segunda coisa qual é? O nome, rua Allah. Esse que vocês querem conhecer, o nome próprio dele é Allah. E nome próprio não se traduz. Você é russo, é brasileiro, é vietnamita, é árabe, é macua, é xangã, Allah. Esse é o nome dele. Aí começamos a pensar, será que a língua própria de Deus é árabe? Isso não sabemos, mas o Alcorão foi revelado em árabe e ele falou seu nome próprio em árabe. O nome próprio do Criador é Allah. Só que ele tem atributos. Desses atributos, ou seja, tem outros nomes. Desses outros nomes é onde nós extraímos os nomes com que chamamos o Criador. Para os que não sabem que o nome próprio de Deus, ou seja, do Criador, é Allah, eles sempre vão aplicar outros nomes que fazem parte dos seus atributos. Por exemplo, a palavra Deus. A palavra Deus não é nome próprio do Criador, é um atributo, porque Deus, traduzido na língua árabe, na língua do Alcorão, significa Ilahi. Qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, Ilahi nas. O Deus das pessoas. Deus é um atributo, não é um nome próprio do Criador. Então, Allah está a se identificar, está a se deixar conhecer através, primeiro, do seu nome próprio. E é isso que acontece quando nós não conhecemos o nome de uma pessoa. E essa pessoa é nos apresentada. A primeira coisa é, como é que é seu nome? Seu nome próprio. Você diz, sou João, por exemplo. Sou Muhammad. Sou Khamis. Tudo bem. Daí, nós começamos a buscar outros nomes através de outras vias. O que é que tu fazes? Sou engenheiro. Tens filhos? Sou pai. São atributos que vão servir para o Khamis, o Muhammad. Aí Allah se apresenta primeiro com o seu nome. Querem conhecer o Senhor de Muhammad? O seu nome é Allah. Tudo bem, os árabes conheciam esse nome. Mas agora as qualidades, os seus atributos. Quem é Allah? Allahus, qul huwa Allahu Ahad. Allahu Ahad. Ahad, traduzido em português um pouco daqueles de cima, né? É uno, U-N-O, uno. Que em linguagem um pouco baixa é único. E a palavra uno ou único significa o quê? O que é que significa Ahad? Os árabes não sabiam. Os árabes não sabiam o que significa Ahad. E Allah começou a interpretar o resto da sura a partir de Ahad. O que eu quero dizer é que Qul Huwa está claro.
diz, Ele é Allah, o nome próprio do Criador. Quem é Allah? Allahu, ou como é que é Allah? O que é Allah? Allahu Ahad, Allah é Uno. O que significa Uno? Uno significa As-Samad, o absoluto. O absoluto é aquele que não depende de nada, mas tudo depende dele. Absoluto, a palavra já diz que não sofre influências. Tudo existe através dele e ele já existe sem nada, sem antecedência, sem a ação, sem a gente, sem nada. Ele existe desde e para sempre. Desde sem início e para sempre sem fim. As-Samad. O que é As-Samad? As-Samad é aquele Lam yalid wa lam yulad, que não nasceu nem foi nascido. Ou seja, nada saiu dele e ele não saiu de nada. Mas como é possível nada sair dele e ele não sair de nada? Porque é possível, porque وَلَمْ يَكُلْ لَهُ كُفُوًا أَحَدٍ, não há nada que se compare a ele. Agora imagina com essa explicação e você vai perguntar, o que é que você vai dizer em casa? Simplesmente vai dizer o que eu falei, você não tem como explicar. Vamos lá voltar um pouco atrás. O nome próprio é Allah. As suas qualidades é que ele é uno. O que é uno? Uno significa indivisível, que não se multiplica, não se adiciona. Não se subtrai. Não se multiplica. Não é possível dele surgirem outros seres. Todos os seres surgem através da palavra dele, não dele. Não se diminui Deus para criar outra coisa. Caso contrário, se fosse possível diminuir Deus, diminuir Deus sabe o que significa? O meu filho é uma diminuição de mim, entende, né? Entende isso? Que ele sai de mim. Se fosse possível subtrair o ser de Deus para formar uma coisa, essa coisa seria um outro Deus. Do mesmo jeito que pessoa nasce de pessoa, a que nasce chama-se pessoa, a que nasceu chama-se pessoa, a que deu origem chama-se pessoa, não é isso? Ou seu filho não é pessoa? É pessoa, né? Sabe por que é pessoa? Porque saiu de pessoa. Então, se fosse possível tirar uma coisa de Deus, seria um Deus, por mais pequenino que seja, seria um deusinho. Então, de Deus não sai nada, porque seria Deus, e ele é o único Deus. Não se multiplica. Não se adiciona, significa que ele é suficiente por si. Não precisa de mais um acréscimo. Não há furo para acrescentar Deus em poder, em ser, em qualquer qualidade que for. Não se divide, significa que o ser dele é indivisível, ou seja, não é como na igreja, onde o Deus é representado por três pessoas. O Pai, que é ele principal, o Filho, que saiu dele, e o Espírito Santo, agora não sei onde esse santo se saiu, ou desviou-se, ou caiu, alguma coisa. Não é possível. Isso é que significa Ahad. Então, supõe-se que você está a perguntar, como é possível um ser que não se divide, não se adiciona, não se multiplica, não se subtrai. Que ser é este? Esse ser é o que chamamos de As-Samad, absoluto. Absolutismo é isso. Não depender de nada, não sair nada de si, não se diminuir, não se aumentar. Essa qualidade que é ser absoluto. E tudo que existe depende de si. Ah, se calhar você podia estar a pensar. Por que é que os cristãos dizem, nós somos filhos de Deus? Porque eles têm essa concepção que nós saímos de Deus, mas não sabem como é que nós saímos de Deus. Nós saímos de Deus através do verbo. Deus apenas disse, surja coisa X, e surgiu. Não saiu dele, são coisas diferentes. E esse é que é o poder absoluto. Por isso nós falamos assim. Nós não adoramos outra coisa senão Allah. Por quê? Porque Ele é o nosso Criador. Quem quer ser adorado, nós estamos prontos a adorar, só se fizer uma coisa. Está? Quem quer ser adorado, nós estamos prontos a adorar esse. Vamos deixar Allah, pelo menos 4 dias vamos adorar a Ele. Mas primeiro faça uma coisa de um jeito. Uma coisa de um jeito. Crie alguma coisa.
cria alguma coisa. E ao criar, não faça esforço, apenas fale. Aconteça a coisa X. Se alguém fizer isso, nós vamos adorar a ele. Não faça nenhum esforço, apenas de aconteça a coisa X. Quem tem poder disso é só Allah. Allah o Khalik o Kulli Shay. Allah é o criador de tudo. E ao criar, o que é que ele disse? Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. A ordem dele não é de trabalho. É só surge a coisa X e a coisa surge. E mais outro passo. Criador, quando faz as suas coisas, ninguém testemunha. Esse senhor que aparecer a dizer que eu sou o criador, nós temos aqui dois desafios. Cria uma coisa e ao criar use só o verbo e na ausência de todos, de tudo. Por quê? Porque Allah subhanahu wa ta'ala ao criar os céus e tudo que existe, ele diz assim: Ma ashhadtuhum khalqa as-samawati wal-ardi wa la khalqa anfusihim. Quando eu criava os céus, quando eu criava as pessoas, não chamei ninguém para testemunhar. Fiz tudo sozinho. E o profeta Muhammad a.s. explicou: Deus sempre existiu quando nada existia. Quando nada existia é quando ele fez existir tudo. Esse que surgir agora para fazer alguma coisa, que não pise a terra, que não esteja entre os céus da terra, que não suba onde, arranje um espaço que não tem nada. Isso já não existe. Isso aqui é ser as-Samad, o absoluto. Tudo depende de Allah e ele não depende de nada. Mesmo quando você lê o Alcorão, encontra passagens um pouco que lhe podem deixar equivocado assim. Quando se diz que Allah está sobre o seu trono. Sobre o seu trono, o que é que aparece na sua cabeça? Parece que ele depende do trono. Eu estou sobre a cadeira. Se tiram esta cadeira, o que é que vai acontecer? Vou cair, não é isso? Isso não acontece com Deus, porque Allah nem encostou o arsh dele. Ele está sobre o arsh, quer dizer, está em cima do arsh. Não sentou, nem está em pé, nem está deitado. Está do jeito que só ele sabe, do jeito que cabe à majestade dele. Por que é que nós continuamos assim? Como assim? Está do jeito que ele sabe, não sentou? Mas como é que? Agora diz-me lá, você vai dizer que ele está como se ele nem falou? Nós acabamos de falar agora que não se fala sobre Deus, senão aquilo que ele falou. Ele apenas disse que está em cima do trono, não explicou como está. E onde você vai buscar a resposta certa para desmentir isso? Se não está sentado, e não está em pé, e não se deitou, como é que está? Está do jeito dele, você já não tem como chegar lá. Está do jeito dele, conforme o ser dele. E aí você descobre que a nossa cabeça, parecendo grande, é muito pequena para entender Deus. Há pessoas que se acham tão inteligentes quando ainda estão na classe de criança. Nós não temos raciocínio suficiente para entender Deus. Só o conhecimento dele, nós não temos nenhum senão um pouco. O que é que vai ser do ser dele? Ninguém tem conhecimento que pode envolver o Deus. Sabe, você está preocupado em ver Deus. Pratica lá coisas que Deus gosta. E se estiver no Jannah, você vai ver. E a primeira coisa que sabe, vai nos surpreender lá no Jannah, inshallah, é quando você for levado para ver Allah. Você vai pedir perdão quando já não é necessário. Por ter imaginado coisas podres aqui que nem se assemelham com ele. Eu pensei que ele, afinal é outra coisa que você não imaginava. Allahu Samad. Lam yalid wa lam yulad. Ele não gerou, nem foi gerado. Esta sura é um desafio contra a mente humana, o raciocínio humano. Fica totalmente neutralizado. Você, no fim desta sura, se você compreender, você se entrega a Allah sem querer pensar nele, sem querer imaginar a ele. Vamos lá imaginar juntos. Um ser indivisível,
Não se adiciona nada a ele, não se subtrai nada dele, não se multiplica. E este ser depende de si, não depende de mais nada, porque já passou muito tempo da eternidade em que ele estava só, sem nada. Não dependia de nada, não é hoje que ele criou que vai depender. Ele continua no mesmo estado, inalterável. Mas como é que a nossa cabeça não tem capacidade para isso? E nós que fomos criados, que estamos na série dos animais, e os animais se procriam, se reproduzem, a primeira ideia é que nós pensamos que não, deve ter um filho, ou ele é filho de alguém. E isso é normal do ser humano. Quando alguém lhe fala de uma cidade onde você nunca chegou, a primeira coisa é que você começa a assemelhar aquela cidade com aquela que você já visitou, é, não é? Quando alguém fala de você, fala de Paris, por exemplo, é Paris, Paris, você não fica vago. Você começa a pegar um pouco de Maputo, um pouco de Beira, para tentar formar Paris. E não vai sair nada. Você só vai buscar a sua experiência para desenhar o que você não experimentou. Isso é normal. E é normal, é humano. E devemos ter certeza que aqui eu só estou a gastar o meu combustível racional em vão. Não vou ter nenhum resultado. A única coisa é chegar em Paris e ver se o desenho que você fez quando estava no Maputo é o mesmo que você encontrou lá. Não há de encontrar nada igual. É o que acontece quando nós tentamos imaginar Deus como é que é. Nós já estamos relaxados, na base do Alcorão estamos relaxados. Não pensamos mais em Deus no sentido de saber como é que é. Pensamos nele no sentido de imaginar no dia que eu tiver a chance de lhe ver. Nós só vemos os seus sinais e chegamos à conclusão que o dono destas coisas não é de brincadeira. Essa é a nossa solução. Allah está a responder a pessoas que queriam conhecer a Deus aqui no Dunya. Então, nós por sermos animais, seres que se reproduzem, ficamos assim, como é que uma coisa não nasce e não nasceu? E Allah quer facilitar o nosso entendimento. O que é que ele diz? É assim, quando uma coisa não é comparável. Cada palavra desta sura cria uma dúvida. A dúvida é esclarecida no versículo, na palavra a seguir. A palavra a seguir vai ser esclarecida até no fim. Allah é uno. O que é ser uno? Allah é absoluto. O que é ser absoluto? É não ter filhos, não ter pais. E como é possível isso? É possível quando o ser não é comparável. Acabou a sura. Esta sura, meus irmãos, segundo o profeta Muhammad, equivale a um terço do Corão. Ou seja, praticamente o que é que podemos fazer? Estou a pedir o Mushaf, se estiver perto. Estou a pedir o Mushaf. Jazakallah. Esta é uma cópia do Corão. Esta sura, o peso, o significado que ela transporta, se você quer saber como é que é, pega este Alcorão. Isso é de uma forma prática, não é técnica. Prática. Pega estas páginas do Alcorão, divide em três partes iguais. Eu vou tentar fazer uma coisa aqui, que não vou acertar, mas mais ou menos isso. Assim. Faz assim. Está? Digamos que acertei, né? Mas sei que não acertei. Uma aproximação. Uma, duas, três partes. Está? São três partes iguais. Qul huwallah equivale a esta parte que eu segurei. Aquela sura curta que você lê em três segundos, talvez, por pressa. Aquela sura que você não tem cuidado ao ler equivale a esta parte do Alcorão. Esta. Ta'adilu thuluthal Qur'an. Se você acordar à noite, fizer dois rakats, num dos rakats recitar o Suratul Ikhlas, o thawab será como de quem recitou esta parte toda. Pelo peso, pelo significado. Qual é a prova disso? Uma vez, alguém surpreendeu o outro à noite a fazer Salat Qiyamul Layl, Tahajjud. E ao escutar, descobriu que ele estava a repetir a mesma sura.
muitas vezes. E a sura era esta. Em todos os rakats ele estava a repetir a mesma sura. E num só rakat repetia 6, 8, 10, 20 vezes. A pessoa achou estranho. Quer dizer, esse nosso irmão está maluco ou... Isso é coisa de quem não está bem, né? Epa, se está maluco, pelo menos é um maluco que pensa em fazer tahajjud. Mas eu vou apresentar este caso ao profeta Muhammad alayhi salam. No dia seguinte foi ter com o profeta sallallahu alayhi wa sallam. Disse a Rasulallah, eu achei uma coisa estranha do fulano. Ele estava a fazer salat à noite e repetia esta sura. Desnecessariamente, o Alcorão está cheio de capítulos, mas ele só repetia esta sura. Aí a passagem diz que ele achou que não era nada, é um pouco do ibada. E o profeta sallallahu alaihi wasallam disse: والذي نفسي بيده انها لا تعدل ثلث القران. Eu juro por aquele em cujas mãos está a minha alma, que essa sura que ele estava a recitar repetidamente equivale a um terço do Alcorão. Ou seja, faça o número de vezes que ele repetiu, multiplique por um terço do Alcorão. É o que ele recitou esse tempo todo que você só ficou aí a escutar. Essa passagem passou. Outra passagem diz que um homem... vocês sabiam, vocês sabem que naquele tempo, além da mesquita do profeta Muhammad alayhi salatu wassalam, havia mesquitas em redor da cidade de Medina, um pouco distante da mesquita do profeta. Não era possível toda a gente vir fazer jamá com o profeta. Faziam jamá com o profeta poucos que viviam longe, poucos. Existiam aqueles que não queriam perder o jamá com o profeta, por mais longe que vivessem. Mas outros não tinham isso. Tinham suas mesquitas lá um pouco distante. Então, numa dessas mesquitas, escolheram um moço que eles consideravam mais sábio, que tinha mais Alcorão em mente, e escolheram ele para ser o imão deles. Mas ele gostava de fazer uma coisa, que o jamá só ficava limitado. Aqui não tinham como lhe proibir, porque gostavam do jeito que ele recitava, mas ele recitava uma coisa estranha. Quer dizer, antes de cada sura, ou depois de cada sura, assim que ele recitava a Suratul Fatiha como imamo, antes da sura que ele queria, sempre punha lá Qul Huwallahu Ahad. Ou depois da sura, no fim, punha Qul Huwallahu Ahad. Todos os salates faziam assim. Até que um desses irmãos ficou cansado daquilo. Disse, não, é desta maneira aqui. Só se o profeta permite, não é deste jeito. Coisas que você faz constantemente cansam, né? Sim, humanamente falando, cansam. Então, ele foi ter com o profeta sallallahu alaihi wasallam. Disse a Rasulallah, eu estou cansado daquilo que o fulano faz. O que é que ele faz? Diz, ele em cada raka tem que recitar o suratul Fatiha, depois recita outra sura. Aliás, suratul Ikhlas, depois é que recita outra sura. Ou recita aquela sura, mas ele não falta juntar lá, Qul huwallahu ahad. E vamos aprender uma coisa aqui. O profeta não condenou nem aprovou. Perguntou, saluhu li ayi shay'in yasna'u dhalik. Vai perguntar a ele por que que faz isso. Às vezes nós somos precipitados, por isso já colocamos muitos irmãos no inferno que ainda não morreram. Ah, você é do Jahannam? É, mano, você recebeu as chaves de lá. Há pessoas que quando falam com os outros até parece que as chaves do inferno estão consigo. Não dá tempo de perguntar, nem procurar as causas. Não, isto é só coisa de jahannam, isso é bida. Sim, pode ser bida, mas eu não nasci com bida, sabe? Eu encontrei as coisas a serem feitas aqui. Procuro saber se posso continuar a fazer ou não. Precipitação e ajamã não ajuda nada. Se nós formos a ver como é que o profeta Muhammad alayhi salatu wassalam reagia diante de situações assim um pouco equívocas, nós vamos melhorar a nossa educação. Ele não era assim agressivo. Disse saluhu li ayi shay'in yasna'u dhalik. Pergunta a ele, por que faz? Me traz aqui a justificação dele, aí vou saber julgar. Não me traga só queixas, fulano fez coisa X. Me diz por que fez. Ah, o homem teve outro trabalho de voltar para lá de novo. Ir ter com aquele de quem não gosta, né? Quando você vai ter com alguém que você não gosta, pá, fica mal.
Eu fui ao profeta, falei isto, ele disse para me falar, por que que você faz? Ele disse, tudo bem, você não vai falar bem, eu vou pessoalmente. Às vezes não dá para confiar em pessoas. Eu vou pessoalmente, às tantas vou falar de um jeito, você chega lá e fala do outro. Eu vou pessoalmente. Ele foi, disse a Rasulallah, isso que falaram, na verdade eu faço. E por que que você faz? Ele disse, eu gosto daquela sura. Não é porque eu te vi a fazer, não é porque eu vi que se faz. Eu faço aquilo porque não suporto fazer salat, ler Suratul Fatiha e depois outra sura e não colocar lá Suratul Ikhlas. Não consigo. Eu gosto daquela sura porque Innaha Sifatul Rahman. Aquela sura qualifica Allah. É através daquela sura que nós conhecemos Allah. Sem aquela sura a gente não saberia como é que é Allah. E o profeta disse: Inna hubbaka adkhalaka al-jannah. Esse teu amor é motivo de você estar no Jannah. Você será do Jannah só por causa de gostar desta sura. Ah, aí na nossa linguagem local dizíamos, o feitiço virou contra. Enquanto o outro não gostava daquilo, afinal Allah gostava dele estar a repetir aquela sura. É, mas não é motivo para estarmos a fazer isso aqui. As pessoas aqui vão ficar cansadas e não vão saber para quem queixar. É? Mas de vez em quando o imam pode fazer isso. Recita a Suratul Ikhlas, depois recita outra sura. Ou recita uma sura, depois no fim põe Ikhlas. De vez em quando pode fazer isso. Há coisas que não se fazem constantemente. Se fazem de vez em quando. Por exemplo, se você está a dirigir o Salat al-Dhuhr aqui, um dia você pode recitar as suras em voz alta, em pleno Salat al-Dhuhr. De vez em quando. Porque o profeta alaihi salatu fazia de vez em quando. Não todas as vezes. Porque não é pecado nenhum aumentar a voz em pleno dia. Aquilo de fazer Salat em voz alta, em determinados salates, tem motivos, a proibição também teve motivos, e os motivos já passaram. Então, de vez em quando, a pessoa pode elevar a voz. Você está a fazer salat duro e todo dia mais saber que sura você está a ler. E todo dia mais saber que no duro o imam leu. Isso acontece de vez em quando, mas não é coisa para fazer sempre. Tudo bem. Esta é uma das virtudes desta sura. Aí surge uma outra ocasião em que não vamos para a ocasião. Vamos para a complementar desta sura. No fim desta sura, Allah subhanahu wa ta'ala diz: "Wa lam yakul lahu kufuwan ahad." Pega bem, procura entender este último versículo. وَلَمْ يَكُلْ لَهُ كُفُوًا أَحَدٍ. É a justificação de Ahad. Começamos com هو الله أحد e terminamos com Ahad, não é isso? وَلَمْ يَكُلْ لَهُ كُفُوًا أَحَدٍ. É a justificação do primeiro Ahad. Não há quem se compara a Allah. Não há quem se compara a Allah. A partir daqui, nós buscamos uma outra passagem do Alcorão para melhor esclarecer, onde Allah subhanahu wa ta'ala diz: Laysa kamithlihi shay'un. Sempre que a sua cabeça, ou sempre que o shaytan entrar na sua cabeça e lhe obrigar a imaginar Deus, primeiro vai para o fim do Qul Hu Allah. Diz: Wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allah não se compara nada. E depois vem aí para esta passagem onde Allah diz: Laysa kamithlihi shay'un. Allah não é semelhante a nada. Semelhança e comparação são coisas diferentes. O poder de Allah não se compara com nada. As características de Allah, digamos, as qualidades de Allah não se comparam com outras características. E o seu ser não é semelhante a nada. Não é semelhante a nada. Todo desenho, ou monstro, ou bicho que você criar na cabeça e se enganar que talvez está, Deus é assim, é só você dizer, estou a mentir. Você mesmo diz, estou a mentir, wastaghfirullah. A minha cabeça está a mentir e eu peço perdão a Allah. Por quê? Sabe, a tendência do ser humano, quando pensa em Deus, ele pensa numa coisa muito grande e que dá medo.
É, não é, irmãos? Já passamos por isso. O passado já não interessa, mas podemos reviver um pouco. Recordar é viver. Em algum momento já tentamos pensar como é que Deus é? Apareceu um desenho aí? Apareceu um desenho que dá medo, né? Sinceramente, aparece uma coisa que... É, até você... Não posso pensar. Tem que acabar isso, tem que acabar. Essa é a primeira prova que diz que nós não temos capacidade de mentalizar, imaginar Deus. Sabe por quê? Porque Allah subhanahu wa ta'ala, no hadith, al-Nabi alayhi salatu wasalam diz, Inna Allah jamilun yuhibbul jamal. Allah é muito bonito e gosta de coisas bonitas. Você nunca imaginou coisa bonita, nunca. A primeira coisa que aparece uma coisa, um momomo big, que não é de brincadeira. Sabe por quê? Porque é o Shaitan que desenhou esse momomo aí na cabeça. Vocês sabem o que é momomo, né? É, momomo é linguagem de crianças, quando querem falar de um bicho que não se imagina, uma coisa que dá medo a todos, momomo. Até não tem significado, tudo é M-O-M-O-M-O. Momomo. Sai daqui, momomo, vem daqui, momomo. É um bicho que só ameaça as crianças. Sabe por quê? Porque foi o Shaitan que desenhou essa coisa na sua cabeça. Shaitan não consegue fazer uma coisa bonita, alcançar a beleza de Allah. Inna Allah jamilun. Allah é bonito. Faz sentido criar coisas bonitas e ele continuar feio? Epa, ele não é humano. O humano é que faz carros feios, sendo ele bonito. Allah fez coisas bonitas e ele é bonito. Só que na cabeça normal, na cabeça de um ser normal, sem informação religiosa, nunca imagina uma coisa bonita e dizer que Deus é assim. Sempre imagina coisas... que dá um medo. Essa é a primeira prova que mostra que nós não temos capacidade de imaginar Deus. A segunda é que quando você vai pensar em Deus, há de aparecer uma coisa grande cujo tamanho você consegue medir. Hã? Você imagina uma coisa daqui até onde? Eu não conheço uma puta. Até queria dizer até Mafalala. Que é Mafalala, né? Daqui, vamos supor, daqui ao aeroporto. Uma coisa grande. Mas não é assim. Allah é maior que tudo. Só a sua grandeza não cabe na nossa cabeça. Tentar imaginar o tamanho da Terra, depois de todo o globo terrestre, depois de todo o sistema solar, depois de todas as galáxias, depois de todo o universo. Esse universo comparado com o quê? Com a Arche. O Jannah está de lado, o inferno está de lado. Tudo isso não é nada perante Allah. Todo o universo está em sua mão. Os samawat matuyatun biyamini. No dia de Qiyama, os céus estarão dobrados em sua mão. Nem para imaginar a grandeza dele, nós temos capacidade. Não temos. Tudo bem. Allah subhanahu wa ta'ala, nesta sura, em poucas palavras, Ele se apresentou apenas para ser conhecido e não entendido. Ele se apresentou apenas para ser conhecido e não entendido. Está claro isso, né? Hã? Você conhece um certo lugar, mas não entende esse lugar. Conhecer uma coisa, entender? Entender quer dizer, é abarcar, conhecer tudo. Não tenho relógio. Tem? Ah, sim. Inshallah. Ele apenas se apresentou. Ele se fez conhecer através desta sura para ser conhecido e não entendido. Por quê? Porque um dos princípios da nossa religião é As pessoas que vão salvar são aquelas que creem, acreditam em Allah sem lhe ver. Então, ele se fez conhecer e não se deixou entender. Porque se você entendesse tudo isso, estaria como, ou seria como quem já lhe viu. Então, a sua fé não seria forte. Seria uma fé do tipo, tenho certeza do que me espera.
Entenderam, irmãos, o que estou a dizer? Vou explicar de outro jeito. Vamos contra a mão. Sabem por que o imã do Shaitan não vale? Sabem por que o imã do Shaitan não vale? Shaitan tem um imã inválido. Não é que quando ele saiu do céu disse Rabbi. Quando a pessoa diz Rabbi, significa o quê? Reconhece que é criatura. Não é isso? É inválido por quê? É por isso que ele faz tudo com esforço, todos os dias não descansa, porque tem uma coisa que nós não temos. Tem uma coisa que nós não temos. Ele já esteve no Jannah. Shaitan já esteve no Jannah. Ou temos dúvidas sobre isso? Shaitan esteve ou não? Já viveu no Jannah? Sabe o que é viver no Jannah? E ele já teve o que nós não temos. Foi amaldiçoado. Nós não fomos. Nós apenas fomos deixados no teste. Ele já tem o destino registrado. Ele já tem certeza que será do inferno. Então, como não quer estar no inferno sozinho, faz todo o esforço para a aqueles que não têm a certeza que ele tem, lhe sigam. Nós somos fracos no Ibada, porque às vezes até chegamos a pensar, por causa de fatores humanos, essa incapacidade. Mas esse Jannah mesmo, como é que é? Não, deixa lá, como dizemos, né? Deixa lá um gajo curtir aqui, não, pelo menos isto aqui é visível, já não se sabe. Shaitan não tem isso. Shaitan nunca diz, já não se sabe. Ele esteve lá. E porque tem certeza que não tem acesso. Então está a fazer todo o esforço possível para aqueles que acreditam sem ver, não cheguem lá. O Shaitan, em algum momento, ele começa, fica espantado. Como é que os seres humanos são? Nunca viram e acreditam. E eu vi, estou aqui. Então, a diferença é quando você conhece uma coisa, mas não entende, se você ainda vai atrás daquela coisa, isso é que se chama fé. Al-Iman bil-Ghayb. Allah se descreveu aqui, se deixou conhecer, mas ficamos sem entender. Entendemos o quê? Nós apenas ficamos a saber. Entendemos o quê? Se não imaginamos, se não podemos ver a ele, isso é que se chama Imanu Bilhaib, mesmo assim acreditar nele. Então, se você entendesse, daí faria esforços e o Ghaib deixava de ter valor. Se Allah subhanahu wa ta'ala, num dia desses, mostrasse uma mulher do Jannah aqui no Maputo, aí em pleno espaço e de repente desaparecesse, você pensa que alguém ia ficar sem fazer tahajjud naquele dia? Toda a cidade de ver, com televisão e tudo a mostrar. Quer dizer que eu venho do Jannah, tchau, estou a ir. Mesmo você que chega aqui de madrugada, não ia ter lugar aqui na mesquita. Estaria cheio aqui de pessoas sem udu. De tanta pressa que teriam para chegar aqui. Porque abriu-se a parte invisível. Allah escondeu essas partes só para ficarmos a saber, não entender. Se entendermos, aí o Ghaib deixa de ter valor. É o mesmo que no exame, o professor vem lhe passar, como que chama aquela? É guia de correção, né? Sim, ele passa, veja, depois tira. Você não está a fazer exame? Quem está a fazer exame é aquele que não viu. Você não está a fazer exame, apenas você está a fazer um passo de cópia. Não é isso? Então Allah não nos mostra essas coisas, não nos deixa entender, Ele apenas nos faz ouvir, deixa-nos saber, para ver o que é que nós vamos fazer. Por isso Allah subhanahu wa ta'ala diz, خَلَقَ الْمَوْتَ وَالْحَيَاةَ لِيَبْلُوَكُمْ أَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا. Allah criou a morte e a vida só para vos testar, quem é que entre estas duas coisas vai fazer uma coisa boa. Todos os dias morre, se você tem dúvida. Não tem. Mas você entende como é que as pessoas morrem? Não. Agora, coloque-se no lugar do que morreu, a saber que você está vivo. O que é que você vai fazer? Epa, deixa ela fazer alguma coisa antes de morrer. Não é isso? Qualquer coisa, seja mundana, seja do Akhira, você vai querer aproveitar o tempo.
Ah, deixa lá acabar aquela construção, tantas vezes eu morrer, tá? Meus filhos ficam com aquilo. Por quê? De onde vem essa atenção? De alguém que morreu. Então Allah nos coloca sempre no meio. Nos dá informação, mas não nos mostra. Para ver quem que vai agir. E aqui, o que eu quero dizer com tudo isso, é que Allah se descreveu de um jeito que ainda continuamos sem entender. Nós sabemos que é incomparável. Mas por ser incomparável, como é que ele é? Fica uma incógnita ainda. Esta dúvida que resta, não vamos chamar de dúvida, esta curiosidade é para impulsionar você a fazer boas ações, para poder ver. Porque Allah disse, "Wujuhu yawma idhin nadhira ila rabbiha nadhira." Existem pessoas cujos rostos vão brilhar no dia de Qiyama, são essas pessoas que vão poder ver Allah. Então você fica com uma curiosidade, ver a Deus. E falando de ver a Deus, nós sabemos que aqui não há crente, não há descrente. Todo ser humano, a sua maior preocupação é ver Deus. Pode acreditar. O resto das preocupações, devíamos arranjar um outro nome. Preocupação é essa coisa de você querer ver Allah. Os que acreditam nele querem lhe ver, os que não creem nele também querem lhe ver. Só que um dos dois não vai ganhar nada. Porque aqui o prêmio é para aquele que acreditou nele antes de lhe ver. Inna alladhina yakhshawna rabbahum bil-ghaibi lahum maghfiratun wa ajrun kabir. Aqueles que têm medo, aqueles que temem a Allah, você não vai temer sem crer nele. Aqueles que temem a Allah sem antes lhe ver, terão o quê? Maghfiratun. O perdão. Esse perdão refere ao quê? Esse perdão refere àqueles momentos que você tentou imaginar a ele, mesmo assim não conseguia. Allah vai lhe perdoar. Epa, essa minha pobre criatura queria me imaginar no lugar impróprio. Então, mas mesmo assim acreditou em mim, o ajrun kabir, e terá uma recompensa muito grande. Eu escolhi esta sura contra a vossa sura simplesmente para compartilhar algumas coisas importantes. Uma delas, de que eu falei aqui, uma das coisas importantes que eu peço aos irmãos, não esqueçam, tenham sempre em mente, sempre que se fala de Deus, sempre que alguém lhe perguntar sobre Deus, evite entrar em detalhes sem versículo do Alcorão, sem hadith. Não fale de Allah sem prova. Não fale de Deus sem prova. Fale dele como do jeito que ele falou de si mesmo, no acrescente. Essa é uma das mensagens mais importantes que eu quero deixar através desta palestra toda. Evitem falar sobre Deus sem conhecimento. Inna alladhina aftaruna ala Allahi al-kadhiba la yuflihun. Basta para você perder o sucesso, basta para você entrar no inferno, só inventar uma pequena informação sobre Deus. Numa altura em que aqui no Maputo hoje tem muitos profetas que falam que o Senhor me apareceu à noite. O Senhor aparece para a noite para alguém que não faz judo. Aparece o Senhor à noite para alguém que não faz judo, não tem tahara, e ele aparece. Pessoas que têm coragem, né? Falar sobre Deus sem a mínima. Quer dizer, eu não vou dizer até mínima. Muita coragem. Falar de Deus é arriscado. É muito arriscado. Você tem que ter o texto. Tem que ter o texto. E um texto atualizado. Não é falar de Deus porque na cultura X, Deus é... Não. É muito perigoso. Allah é muito perigoso. Estudantes do ensino superior, secundário, seja qual for o nível, evitem fazer abordagens sobre Deus sem pesquisas, sem fontes. É novidade, né? Ou é para lá fora?
Sim, irmão. Se você já fez isso na vida, peça perdão a Allah subhanahu wa ta'ala. Nós já aprendemos do Qul hu Allahu Ahad. O profeta ficou calado, com medo de pronunciar uma só palavra, para não falar mentiras sobre Allah. O profeta que era. Às vezes, nós encontramos esses tropeços até com enxerros. Allah não gosta disso. O quê? Allah não gosta disso. Onde está escrito que Allah não gosta disso? Você nem pode proibir ninguém e dizer que Deus não gosta disso se você não tem versículo, se você não tem hadith. Porque está a inventar informações sobre Deus. Há pessoas que pensam que falar de halal e haram é uma coisa muito simples. Isto é haram, irmão. Bem, isto é... Ei, cuidado. Haram e halal é coisa de Allah. Só Ele deve dizer que isto é haram. E você só vai buscar do livro dEle. Se encontrar alguém a fazer isso, aí você já tem a autoridade de dizer que isto é haram. Não é só porque você não gostou da coisa. O profeta Muhammad, alayhi salatu wassalam, até foi... Foi censurado por Allah subhanahu wa ta'ala por se proibir uma coisa que Allah não proibiu. Já imaginou? Vamos supor que você... O Alcorão já funcionou. Jazakumullah khair. Vamos supor que você não gosta de maçã. Está? Não gosta de maçã. Maçã é halal, né? Só o fato de você se proibir, sem motivo, dizer que isto para mim é haram também. É perigoso. Porque Allah não proibiu a ninguém aquilo. Você só diz que não gosta. Não coloca haram lá. Ter muito cuidado em se pronunciar sobre matérias que só Deus deve. Se não, comprova. É daí que há a necessidade do muçulmano estar sempre atrás do conhecimento. Não é para nada. É apenas para não se pronunciar em assuntos onde você não foi chamado a se pronunciar. Rogamos a Allah subhanahu wa ta'ala que aceite a nossa sentada, que a mensagem que nós transmitimos aqui seja benéfica e que se houver algum erro que Allah perdoa a todos nós, que Allah subhanahu wa ta'ala aumente-nos em conhecimento e nos oriente sempre. Jazakumullahu khairan wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin.